Hoje o tema é tipos primitivos de dados, tá? Bom, o que, que acontece? Cada linguagem vai ter seus tipos primitivos, certo? E existe, claro, uh, meio que um padrão, assim, a maioria das linguagens, dependendo do nível da linguagem, se ela é mais, assim, alto nível, mais orientada a objetos, ela tem alguns tipos mais complexos, como Python, R, é, MATLAB, vão ter tipos, assim, que já envolvem é, listas, e uh, coisas mais complexas, né? Já consegue nativo, né? Primitivo quer dizer nativo, quer dizer que são tipos que não exigem tu instalar nada extra, que já vem com a linguagem o básico da linguagem já inclui aquilo, certo? Os tipos primitivos em linguagem C são coisas um pouco mais uh, básicas, né? Realmente primitivos, mais primitivos, né? Mais próximos do, do, do significado da palavra, assim, né? Quais são os tipos primitivos em C, certo? Em C, se tu olhar a rigor, a gente tem esses tipos primitivos de dados aqui, tá? São os tipos de variáveis que a gente pode declarar, vamos colocar dessa forma, tá? Vamos primeiro olhar esse básico, e depois eu explico para vocês é, o que que não é bem assim, as exceções, certo? É, eu vou primeiro mostrar e depois a gente vai falar um pouco mais em detalhe sobre alguns desses, tá? mas a gente vê aqui nessa tabela na primeira coluna o tipo na coluna do meio o tamanho mínimo tá o tamanho de cada tipo depende da arquitetura que a gente está compilando tá da arquitetura e também do compilador tá então dependendo da versão do compilador e da arquitetura né se eu estou usando um computador de 64 bits computador de 32 bits né ou processador de 32 bits ou 64 bits é, se eu estou usando esse ou aquele compilador, o tamanho muda, certo? A linguagem C é um padrão, que tem um padrão, tem uma, um, existe, uma, existe uma espécie de norma né, do, da linguagem C, existem vários compiladores que aderem a essa norma e essa norma ela permite uma certa variação desses tipos, certo? De quantos bytes eles ocupam, basicamente. E isso depende também uh, bastante da plataforma, principalmente da plataforma, do tipo de arquitetura do processador, porque o processador, quando ele move é, informação, move dados, para eu criar uma variável eu tenho que mover dados, certo? Eu vou atribuir um valor, eu vou escrever, eu vou ler um valor, eu vou alterar um valor, né? A forma eficiente de uma plataforma, de uma arquitetura, Mover dados, ela depende do tamanho da palavra, né? A gente chama de palavra, essa quantidade mínima de dados que a arquitetura vai conseguir mover de uma vez só, numa, numa operação uh, atômica, a gente chama, né? Num passo único indivisível, ele vai conseguir mover tudo de uma vez. Um processador de 64 bits, ele consegue mover esses 64 bits de uma vez. Tá? 64 bits é bastante coisa, né? 64 bits é 8 bytes. Eu poderia ter é, um tipo de 8 bytes que numa operação já né, moveu tudo. Então, talvez no processador com é, 64 bits eu possa ter um inteiro de 8 bytes, por exemplo. Né? Por que eu faria isso? Eu não sei. Eu poderia ter um de 4, talvez. Não, eu não perco Eu, eu, eu não perco muito. Eu, eu ocupo mais memória, sim, mas em compensação eu ganho processamento, porque eu consigo fazer operações rápidas com um tamanho maior. Então, assim, esses tamanhos aqui, eles variam. Então, muito cuidado quando vocês estão fazendo um programa em C. Compilar para arquiteturas diferentes às vezes pode dar algum problema se vocês não cuidarem o tamanho do tipo que vocês estão usando, tá? E para quem programa muito sistemas embarcados, a gente tem uns outros tipos que eu não estou mostrando aqui que são tipos assim... São tipos padrão que são declarados em linguagem C para ter um tamanho fixo, né? Mas a gente realmente não ensina assim no básico, a gente ensina o tipo primitivo mesmo, que são esses, esses aqui, tá? O char vai ter sempre um byte, isso aí não importa a arquitetura, é, é da característica do char ter um byte, um, porque a gente precisa trabalhar com o char de um byte, porque a gente vai fazer strings com ele, tá? Então, o char e unsigned char, vocês vão ver que todos eles aqui, até chegar no float, então todos esses até, exceto esses três últimos aqui, eles têm a versão com sinal e sem sinal, com sinal e sem sinal, certo? Esse não é DORT, é short, isso aqui é, é um erro de escrita meu, tá? É short. Então, char, unsigned char, short, unsigned short, int, unsigned int, long, unsigned long, certo? Todos esses aqui, esses primeiros, eles são um tipo de representação que a gente chama de complemento de dois quando é com sinal, ou simplesmente um binário, o um número binário que é transformado no inteiro, né? Quando a gente está falando sem sinal, tá? Eu vou falar sobre o que é esse complemento de dois também em seguida, tá? O char tem um byte, o short então, o short sempre tem um byte, o short vai ter talvez 2 bytes ou mais. O int vai ter talvez 2 bytes ou mais, geralmente vai ser mais do que 2. O long vai ser 4 bytes ou mais, geralmente vai ser mais que 4, né? E esses então, eles têm o mesmo sistema, a única diferença é o tamanho deles, tá? E daqui no final tem o float, double e o long double. Esses também vão ser entre esses três aqueles são parecidos no sentido que eles são representações de ponto flutuante também com variações com maior resolução cada, cada um tá os pontos flutuante vão ser tipos que permitem representar é, a, a grosso modo a gente diz que representam frações né que eu posso representar frações mas eu vou quando chegar quando a gente for estudar ponto flutuante mais a fundo eu vou mostrar para vocês que não é exatamente o fato de representar a fração que é o ponto principal do ponto flutuante. Tá? Existem outros detalhes sobre a representação ponto flutuante que diferenciam dos inteiros, é, que são mais interessantes do que a questão de representar a fração. Até porque um número inteiro, mesmo que eu tenha um byte né, que vai de 0 a 256, eu posso, por convenção, dizer no meu programa que... É, 256, na verdade, eu divido por mil, então 256 é 0.256, né? Então, daqui a pouco eu estou medindo milissegundos e eu quero um valor de 0 a 256 milissegundos, eu posso usar um char tranquilamente é, para representar uma fração, porque isso é só questão de convenção de como eu vou interpretar aquele é dado, né? Então, não é bem a questão só porque tem o um ponto, no caso a vírgula, né, em português, mas... Porque a gente tem a fração, né, o decimal aqui, que ele é diferente. Ele é diferente por outros motivos, tá? Mas então esse é o tema principal aqui, né, que a gente quer ver hoje, né? Mas no computador, em termos de informação, tá? A menor unidade que a gente vai ter é o bit. O bit vai ser 0 ou 1. E, na verdade, aqui eu tenho dois bits, né? Porque eu acabei desenhando aqui o 0 e o 1, um, né? Na verdade, cada um deles pode ser 0 ou 1, né? Deixa eu apagar isso aqui. Uh, um byte então vai ser um conjunto de oito uh, bits tá então eu vou desenhar mais quadradinhos aqui e no byte então tem esses oito bits quer dizer que cada um deles pode ser zero ou um né eu posso ter zeros e uns em qualquer combinação aqui tá assim a gente até tem alguns controladores que são de oito bits ou seja de um byte a palavra desse controlador Uh, alguns dos AVR's, por exemplo, tem AVR de 8 bits. É né? um chipzinho bem pequenininho. São 8 bits, certo? A gente geralmente vai se preocupar com os agrupamentos de potências de 2, Depois eu explico por que também. Mas assim, 4, é vai ter nome especial, né? Um bit, né? Isso aqui é um bit. Cada quadradinho desses é um bit, né? Dois bits a gente não tem um nome especial, mas quatro bits uh, seriam nibble, a gente chama de nibble, que é quatro bits. Também não se fala muito nibble, mas é, é comum a gente usar a representação hexadecimal. O nibble ele é o que a gente usa quando a gente usa a representação hexadecimal. Então a gente usa muito, né, para representar um byte, dois caracteres hexadecimais, cada um representa um nibble. Porque o hexadecimal né, é justamente 4 bits. A gente consegue, com duas letrinhas ou dois números, né, ou um número e uma letra, ou uma letra e um número, representar um byte inteiro. Por exemplo, né, só a título de curiosidade, vocês não tem que saber isso ainda. Né? Esse número é o 6, certo? E esse aqui é o 11, que em hexadecimal né, vai até 0 é a 9, né? o 10 é o A e o 11 é o B. Aqui seria 6B em hexadecimal, certo? A representação hexadecimal é uma coisa que vocês, com o tempo, vão pegando de bater o olho e já meio que saber, já meio que enxergar. Olha 6B, já mais ou menos enxerga esse, esse código binário ali, tá? Isso aí vem com o tempo, com a experiência de vocês. Mas, assim, no mínimo, entender que isso funciona assim é, é interessante, tá? Essa divisão dá certinho nos 4 bytes, né? Porque a representação hexadecimal usa. É, é uma base é, de 16 dígitos. 16 é uma potência de 2, né? 2, 4, 8, 16, certo? Então dá direitinho, né? 4 bits. Uh, se eu tivesse uma, uma base, sei lá, uma base 6, aí não daria 4 bits. Porque quando a gente vai contar em binário, né? Por exemplo, a gente trabalha, vocês sabem, com a base decimal, tá? Só vamos falar um pouco disso, tá? Então, a gente tem os números de 0 a 9. 0 a 9 são 10 números, por isso são decimal. Então, eu tenho um dígito para cada coisa, de 0 a 9, né? Esses 10 primeiros, 0 a 9, eu tenho um dígito para cada coisa. Então, 0 representa 0 coisas, né? 1 um representa uma coisa, 2 representa duas coisas, e assim por diante, até o 9, né? Então, de 0 a 9 é isso aí. Se eu quero mais do que nove coisas, se eu quero dez coisas, aí eu tenho que mudar, avançar um dígito. Eu vou ter duas casas daí, né? Então, um zero é dez coisas, um um é, do, é 11 coisas, um dois é 12 coisas, e assim por diante, até um nove, que são 19 coisas. Aí, de novo, eu tenho que subir, né? Eu já esgotei os dígitos aqui desse lado direito. Quando esgotei eles, eu tenho que subir um do lado esquerdo. Até que eu vou chegar no 99, né? Então, eu vou ter 90, 91, 92 e assim por diante até 99. E daí eu esgotei também. Eu esgotei aqui, esgotei aqui. Daí eu vou ter que começar o 1 de novo, né? Daí ter o 100, né? 1, 0, 0, né? Aí 1, 0, 1 e assim por diante, tá? Essa é a lógica, né? Então cada casinha dessas tem 10 possíveis símbolos que eu coloco aqui dentro por isso é a base decimal certo? se eu tivesse 6 possíveis símbolos, seria uma base hexadecimal é 16, né? hexa só é 6, tá? então uma base hexa, tá? então daqui até aqui eu tenho 6 símbolos 0, 1, 2, 3, 4, 5, são 6 símbolos quando eu quiser o número 6 eu já vou ter um zero, né? nessa base 6 é, aqui seria um zero, aí um, um seria o número 7. e assim por diante, tá? Ponto, ponto, ponto. Um dois seria o número 3. Qual é o problema? É que a divisão, onde, eu, onde aparece o segundo dígito aqui, né, que eu esgotei os dígitos da direita, e eu tenho que fazer aquela mudança, porque eu só tenho seis símbolos na base hexa, uh, essa mudança para o dígito da direita, ela acontece... Olha que não tem nada a ver com a mudança nos binários. Não é uma mudança nos binários, olha. Eu já tinha mudado, eu já tinha acrescentado um dígito aqui, né? Eu fiz uma mudança aqui, que eu acrescentei primeiro o dígito é, na esquerda, certo? E, e eu tive uma outra mudança aqui, onde eu acrescentei primeiro uh, uh, o terceiro dígito na esquerda, né? Aqui eu acrescentei o segundo, aqui o terceiro. E não, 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 não fecha, não bate aqui, certo? Então eu estou acrescentando um lugar ali do, do 101 para 110. O que, que tem de especial nisso aqui? Então a gente não consegue dividir olhando os quadradinhos aqui em cima, certo? Que são esses quadradinhos que eu tinha mostrado aqui, né? A gente consegue uh, achar essa divisão, achar uma posição dizer, ah, é aqui, nessa né? divisão, nessa posição específica aqui, por exemplo. Tá? A gente não consegue fazer isso. A gente só vai conseguir fazer isso quando a potência, quando a base for uma potência de 2, ou seja, base 8, base 16, certo? Tá? Então na base 16 dá certinho. Porque daí, quando o número binário. Quando eu tiver aqui. 1, 1, 1, 1, em base de 16, isso aqui é a letra F, que é o último símbolo da base 16, né? O que é a base 16? É 1, um, desculpa, é 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. De 0 a 15, né? São 16 símbolos. Vai até a letra F. Se vocês forem olhar em binário, vai dar certinho. 1, 1, 1, 1. Daí quando virar do F para o 0, vai ser... Aí eu vou ter dois dígitos, né? Vai ser 1, um, 0, por exemplo. 1, um, 0 em base hexadecimal, em base 16. Vai ser em binário, justamente quando eu vou ter esse 0, 0, 0, 0 aqui e esse 1 um aqui. Então isso aqui é o 0... E isso aqui né, é o 1 na base 16. Então ele vai dar certinho ali, cada 4 bits é dá uma letra ou um número da base hexadecimal. Tá? Então por isso que as bases de potência 2 são muito interessantes para usar uh, no computador né? base octal, base hexadecimal. É, a gente não usa base 32 porque não é legível já, para nós não vale a pena ter tanto símbolo, né? Mas base hexadecimal de 0 a F, né? 0 a 9, depois A, B, C, D, E, F, é muito comum usar. Acontece que se a gente está usando base binária, o problema que a gente vai ter é que a gente não tem como representar número negativo. Como é que a gente representa número negativo? Tá? Se eu pergunto para vocês uma intuição que é bem comum, toda vez que eu pergunto para uma turma, alguém tem essa ideia, uh, que é a seguinte: Ah, professora, vamos usar esse bit aqui para dizer o sinal. Se ele é zero, é positivo. Se ele é um, é negativo. E o resto é o número. Tá? Então usam um bit para dizer qual é o sinal e o resto é o número. E seria uma ideia ok, é uma ideia boa. Exceto que alguém teve uma ideia melhor do que essa. E uma ideia que, quando eu explicar agora de início, parece uma ideia tosca, porque dá um trabalho a mais parece. Mas no final, ela é boa porque ela vai permitir que o mesmo hardware que faz operação de soma e subtração é, possa trabalhar com números positivos e negativos, sem eu ter que ter um hardware uh, separado para isso. A operação de soma de um número representado em complemento 2 é, seria positivo ou negativo, ela é a mesma. E Essa é a vantagem daí do complemento 2. se eu fizesse assim, eu teria que olhar primeiro o primeiro bit, ah, é um número negativo, então eu tenho que usar essa essa regra para subtrair. Ah, é um número positivo, então eu uso essa outra regra aqui para somar, né? Já em, em complemento 2 eu consigo com a mesma regra fazer os dois. Como é que é o complemento 2? Complemento 2 é o seguinte, se eu quero um número negativo. Bom, se eu quero saber se o número é negativo ou não, eu olho esse primeiro bit. Quando o bit é zero, ele é positivo. Quando o bit é 1, um, ele é negativo. Só que quando o bit for 1, um, para saber qual é o número negativo, eu tenho que fazer uma coisa um pouco bizarra, que é o seguinte. Eu tenho que inverter todos os bits e somar 1. Um, tá? Então, por exemplo, se eu tivesse o um número. E eu digo que isso aqui é uma representação em complemento de 2, certo? Quando eu digo que é uma representação em complemento de dois, vocês já ligam o um alerta. Olha, vamos olhar o primeiro bit, que é esse bit aqui. É 1. Um. Se é 1, um, esse é um número negativo. Se ele não é 1, um, ele é um número positivo, tá? Eu posso dizer que ambas essa, ambos os números, o de cima e o de baixo, são complementos de 2. Então, esse primeiro é um número positivo e esse segundo é um número negativo. Que números são esses? Né? O de cima é qual o número? Para eu saber o número, eu olho a potência de 2 tá? cada, para cada casinha dessas. Então, imagina que eu tenha algo assim, tipo 2 na 0, 2 na 1, um, 2 na 2, 2 na 3, 2 na 4... 2 na 5, 2 na 6, tá? Cada casinha dessas representa uma potência de 2. Aqui é a mesma coisa. Exceto aquele primeiro que é o sinal, tá? Aí o que, que eu faço? Eu vou multiplicando. Onde eu tenho zero eu ignoro. Onde eu tenho 1, aí eu vou ter aquele número, né? 2 na 0 é 1, certo? Eu podia ter escrito também o equivalente, né? Já. Então, esse número de cima, como é que eu chego nele, né? Eu tenho. Eu vou escrever aqui embaixo, olha, 1 mais é, 2, 3, né, mais 0, mais 8, que é, já deu 11, né, 11. Então, esse primeiro nibble é 11, certo? Que era a letra B, a gente já tinha visto isso, né, do hexadecimal. E aqui, essa parte de cima, né, é a 16 vezes 0 dá 0. 32, então é 43, né? Mais 64. 107. Então esse aqui é o número 107, tá? Em notação, complemento de 2, tá? Por acaso, tá? Mesmo que não fosse complemento de 2, seria o número 107 também, porque aquele zero ali na frente, em complemento de 2 ele representa, ele tá dizendo assim, esse é um número positivo. Se não fosse comprimento de 2, seria um zero que não acrescenta nada, ou seja, é o 107 não comprimento de 2 também. Então, para todos os números até o 0, 1, 1, 1, 1, o zero seguido de sete uns, né? Esse é o último número positivo possível, né? Depois disso eu vou ter os negativos. Tá, vamos abrir outro parênteses aqui. Eu começo lá com o número que tem tudo zero, né? E eu vou contando, né? E assim por diante, certo? Vou contando. E assim por diante, né? À medida que eu vou contando. Ponto, ponto, ponto. Umas reticências aqui, porque senão a gente vai ficar horas contando, né? Quando eu chegar nesse número aqui, esse é o último número positivo. Que tanto faz se ele é complemento 2 ou não, é a mesma coisa. Que número é esse? No início eu teria o 128. Se eu tivesse assim. 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, isso seria 128. Um antes, que é 0, 1, 1, 1, é o 127, que é um antes de 128, pela lógica, né? Então, esse número aqui, quando eu estou trabalhando com 8 bits, vai ser o 127, tá? Esse aqui é o 127. Então, se eu estiver usando uh, binário normal e se eu estiver usando o comprimento 2, Vamos chamar aqui COMP2. Né? Se eu estou comparando binário normal e COMP2, eles são iguais. É, todos os positivos são iguais até o 127. O que muda é que no binário normal eu só represento os positivos. Daí aqui eu vou ter o 128 depois, tá? O 128 ele é justamente aquilo que a gente estava falando, que eu vou ter. É, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, que em complemento 2 vai ser o quê? Inverte e soma 1. Um, tá? Então, complemento 2, para eu entender, isso aqui representa um número negativo daí. Então, para eu saber que número ele é, eu inverto e somo 1 um, e coloco o um sinal de menos na frente. Vai ser um sinal de menos, porque é um número negativo. Se eu inverter isso aqui e somar 1, um, o que, que vai acontecer? Para eu entender o que, que é, né, eu vou inverter, então eu teria 0, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1 inverti todos os bits, né, e somo 1. Se eu somar 1 nisso aqui, passa 1, passa 1, passa 1, né, somando 1, eu vou chegar no 1, 0, 0, 0, por acaso é o mesmo número, menos né, 128. Tá, então, o complemento 2 é um pouco diferente. Uh, ele começa a ficar diferente da representação binária normal, que vocês já podem ter visto em algum lugar, no sentido de que depois do. quando, quando eu setar o primeiro bit, eu começo os negativos no complemento 2. E aqui eu sigo, eu sigo igual. Então, se eu tivesse no binário normal, eu tivesse o próximo número seria esse aqui, né? Seria o 129. Mas em complemento dois, 2, como é que eu vou saber que número que é? Bom, estou na dúvida. Vamos inverter e somar 1, um, certo? Ele é negativo. Então, eu tenho que botar o sinal de menos. Aí, eu vou inverter. Vai ser 0, um, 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 né? Aí, soma 1. Um, esse 0 vira 1. Um. Que número é esse aqui? 127. Negativo agora, né? É assim que eu descubro qual é o número em complemento 2. Aí o próximo, 1, um 0, zero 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 zero, um zero, que seria o 130, que em complemento 2, ele é, porque isso aqui é um número negativo, né? ele é menos, que número? Eu inverte tudo, né? fica 1, um, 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 soma 1, um, isso aqui fica um zero, ou seja, é um antes, né? É o 126. E já deu para notar que tem um padrão aqui que a gente está seguindo, certo? Esse padrão que a gente está seguindo vai seguir até, até o fim, que é... Lá no final eu vou ter o 255, que é o maior número que eu posso representar sem complemento de 2, que é, é os 8 bits né? todos setados, é o 255. E negativo eu vou ter o menos 1, que é o meu último número negativo. Né? Ele vai reduzindo até o menos "-1". Então, 255 e "-1 é a mesma coisa, eles são o mesmo é, é equivalente, né? É uma representação binária normal e outra é a representação de complemento 2, né? Que seria tudo 1, né? Tá? Isso é o complemento 2, tá? Por que motivo alguém faria isso, né? Por que, que alguém vai inverter e somar 1? Qual é a vantagem disso? Vamos pensar aqui é, com 4 bits agora, tá? O complemento 2 de 4 bits, como é que funciona? Vamos fazer uma coisa aqui para caber aqui na tela, para ficar fácil, né? Comprimento 2, tá? Supondo que isso aqui é complemento 2 com 4 bits agora, então mesma história, só que agora eu vou olhar o primeiro. Eu estou dizendo que é um complemento 2 de 4 bits, ou seja, o primeiro bit vai dizer se é negativo ou positivo. Se é zero, não faço nada, se é 1, um, inverte soma 1, um, tá? Então isso aqui. É o número 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 positivo, tá? Aí esses aqui são os negativos. Se eu inverter 1, um, 0, zero, zero, vai dar 0, 1, um, um, um. Aí soma 1 um, vai dar 1, um, 0, zero, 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 que é exatamente o número que está aqui, só que negativo, o menos 8. Isso é qualquer base, tá? Eu estou tô, tô fazendo sempre aqui para vocês, mas assim. Depois de um tempo vocês vão aprender que é qualquer base, tá? Eu vou contar, por exemplo, 4 bits. Com 4 bits, uh, eu, o primeiro bit é o sinal. Então eu vou ter 3 bits. Em 3 bits, 1, 1, 1 é 7. Isso eu já sei de cabeça. 1, 1, 1 é 7. O próximo número, 1, 0, 0, 0 vai ser 8. Só que em complemento de 2, vai ser o menos 8. E daí eu vou contando de trás para frente. Menos 7, menos 6, menos 5. Menos 4, uh, menos 3, menos 2, menos 1, um, tá? Sempre no final, o que dá para gravar é a transição, né? Quando inverte o primeiro bit, ali estava 0 e depois passou para 1, um, né? Vai ser o próximo número, só que negativo. Então, eu contei de 0 a 7, o próximo vai ser menos 8. Aí ele começa a decrescer e sempre no final ele vai ser... Todos os bits setados vai ser o menos 1. Tá? Em qualquer número de bits. Quando vocês estão contando para qualquer número de bits, aqui para 4 bits. Quando inverteu o, o sinal do primeiro bit, eu sei que eu mudei para negativo. Aí eu só sigo contando. Então eu, tinha, eu parei no 7, o próximo número seria o 8, eu ponho negativo. E dali para frente eu começo a decrementar até chegar no menos 1. E vai chegar certinho, o menos 1 vai ser todos os bits setados. Então para 4 bits. É 1111. Um, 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 um. Para 8 bits, o menos 1 vai ser 1. Um, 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 vai ser 8 vezes o bit 1 setado. É sempre menos 1 em qualquer. para qualquer número de bits, o menos 1 vai ser todos os bits setados. Tá? E daí, daí fica fácil vocês entenderem, né? Como construir aqui uma tabelinha, se quiserem. Mas não sabe, pegou um número qualquer, que nem. Ah, quero saber qual é. Esse número aqui, certo? Digamos que eu não tenho certeza se é o menos 5, que número que é. Inverte, soma 1. Um. Se eu vou inverter esse número, né? 0, 1, 0, 0, soma 1. Um. Soma 1, um, esse 0 vira 1, um, então, né? Isso aqui é o 5, né? Porque é 2 na 0, 2 na 2, 2 na 3 e 2 na 4. Ou seja, 0 vezes 8, 1 um vezes 4, 0 vezes 2, 1 um vezes 1. Um. Ou seja, 4 mais 1. Um. Igual a 5, é o menos 5, é, é menos porque aqui tá, eu fiz tudo isso porque aqui tinha um, um setado, né? se não tivesse esse 1 um aqui, se isso aqui fosse um 0, né, se isso aqui fosse um 0, não tinha que inverter nada, daí é, é o 3, né, por que, que eu fiz esse, essa base 4 aqui? Porque daí eu quero mostrar para vocês a soma, tá, digamos que eu quero somar 6 menos 2, tá? Esse é o 6, esse é o 6, e esse é o menos 2, tá? Digamos que eu quero somar 6 e menos 2. Eu posso colocar aqui o 6, 0, 1, 1, 0. Eu vou colocar o menos 2, 1, 1, 1, 0, tá? E eu vou somar. O que vai acontecer quando eu somo? 0 mais 0, 0. 1 mais 1, 0, vai 1. Aí 1 um, e 1 um dá 0, vai 1, um, mais 1 um, dá 1, um, né? Então 1 um, e vai 1. Um. E aqui é 0, e esse último 1, um, ele some, né? Porque eu só tenho 4 bits. Então tem mais 1 um ali que foi para o espaço, né? Vamos botar aqui uma seta, foi para o espaço. O resultado deu o quê? Deu isso aqui. Isso aqui é o quê? 2 na 0, 2 na 1, dois 2 na 2. Um, dois e 2 na 3. né? Então é 0 vezes 8, mais 1 um vezes 4, mais 0 vezes 2, mais 0 vezes 1. Um. Ou seja, isso aqui é o número 4. Ou seja, eu somei um número positivo e um negativo, e o resultado deu o resultado de uma subtração, que faz sentido, certo? Tá? Então eu fiz 6 em binário, somando com menos 2, representado em complemento 2, e. Esse 1, um, na hora de passar para né, a passar próxima casa, aquele aquele bit que sobra, ele acaba sendo perdido aqui e o resultado dá certinho, o 4 positivo, que é o resultado de 6 menos 2. Entenderam? Essa é a vantagem do componente 2. Ou seja, o mesmo hardware, tem que pensar que no, lá dentro do processador, isso tudo são transistores, não é programa, é uma coisa ali que é um. É, é, precisa ter transistor fazendo aquela conta, né? tem uma unidade aritmética que ela ocupa espaço, ela custa dinheiro, ela tem que estar tá lá processando não sei, quantos, não sei quantos milhões de operações por segundo. Né? Então, o complemento 2 é uma vantagem para o hardware, né? para poder representar números positivos e negativos. Tá? Então, só para eu encerrar aqui, pessoal, Desses, essa tabelinha aqui, tá? Do char ali em cima, até o unsigned long, é tudo. Uh, todas as versões que são com sinal, char, o short, o int e o long, são todos rep representados com o complemento 2. O unsigned char, unsigned short, unsigned int e unsigned long são representados é, inteiro positivo, sem o complemento 2. O que eles vão ter em comum é que até tá o primeiro bit, os dois são iguais. Então, tanto o char quanto o unsigned char, do zero até o 127 é a mesma coisa, porque é um byte, né? Depois, depois disso, no char com sinal vai ter o menos 128, no char sem sinal vai ter o 128. No char com sinal vai ter o menos 127 depois disso, e aqui o 129. E, e no char com sinal depois vai ter. O, o menos 126 e aqui o 130. E assim por diante, até no char com sinal chegar no menos 1 e no char sem sinal ele chegar no 255. Isso é a regra para todos esses, um, esses aqui: o char, o short, o int, o long, uh, todos esses né, são representações binárias com uh, variado, variados números de bits. Né? um byte, dois bytes, 4 bytes, né? Que cada byte é 8 é bits, então vocês multiplicam por 8 para saber quantos bits, tá? Depois o float, double e long double, a gente vai ver em outro momento que são ponto flutuante, aí é um pouco diferente a história, tá?